Veja só, o que que é isso? Conhece essa fruta? Conhece essa fruta? O nome dela é figo. Sabe, esse sinal dela é esse. Figo, assim ou assim. Como que você usa esse sinal? Como que é que usa? Ah, usa assim? Figo. Então, o figo, ele é muito bom. Ele é o doce do figo. O figo é maravilhoso. É algo assim suculento que dá água na boca. Mas veja lá. Essa palavra, produzindo. Conhece essa palavra, produzindo? Eu posso usar esse sinal. Tem então, uma árvore o tempo todo produzindo. É a árvore dando o fruto. Então, o fruto agradar, que agradam a Deus, frutos que combinam com Deus. Eu quero mostrar a você uma comparação, uma árvore de figo. Então, a nossa vida, por exemplo, supondo que a gente é uma árvore de figo, quero comparar a nossa vida com uma figueira. Então, aonde que eu vejo isso na Bíblia? Pode passar. Em Marcos, no capítulo 11, do versículo 12, eu vou explicar para vocês algumas coisas, entenderem claramente sobre as palavras. O roxo ali. Sabe, no dia seguinte, amanhã, o dia seguinte, amanhã, ali no roxo, está dizendo aquelas várias palavras, eu resumo em amanhã. Você entendeu? Você me entendeu? Entendeu? Ok. É um resumo. De verde. Então, quando? Posso usar esse sinal? Quando? Não combina muito. Quando estavam saindo de Betânia. Conhece essa palavra? Betânia. Esse sinal. Ou Betânia. Eu já vi os dois sinais. Betânia. Ou Betânia. Então veja lá. Agora em azul. Jesus teve fome. Veja em amarelo. Vendo à distância uma figueira com folhas. Uma figueira bonita, viçosa. Ele ao longe enxergou ela. Então Jesus viu ela ao longe, é como se ela atraísse ele, né? Então aquela figueira o atraiu e ele foi ali em vermelho. Foi ver se nela encontraria algum fruto. Aproximando-se dela, nada encontrou, a não ser folhas. Somente folhas. Não havia figo, não havia fruto. Estava vazia, era bonita, viçosa, cheia de flores, folhas, mas não tinha frutos. Estranho, né? Parece que não combina. Então, ali no versículo 14, então disse Jesus. Ali em verde, ninguém mais coma do seu fruto. E os seus discípulos ouviram ele dizer aquilo. Parece que ele estava nervoso com a árvore, irritado. Agora você nunca mais dará fruto? Mas o que que Jesus fez falando com a árvore? E os seus discípulos viram-no dizer isso, irritado desse jeito, bravo, né? Mas o que essa história significa? Vamos resumi-la. Então, um dia Jesus Cristo vai a Jerusalém, próximo ali, e Jesus começa então a caminhar, chega à cidade de Betânia, junto com ele um grupo, amigos, família, Lázaro. Provavelmente ali, Lázaro estava junto com ele, você conhece? Ele era seu amigo, amigo de Jesus. E ele morava em Betânia.
Então, Jesus acho que foi lá bater papo, comer. E aí, quando ele estava saindo, indo para a cidade de Jerusalém, o que acontece? Ele sente fome. E ele, puxa, que fome, ai, o que eu vou fazer? E ele enxerga essa árvore, ele vê essa árvore ao longe, essa figueira, ao longe ali. E ele olha aquela árvore e pensa, ah, estou com fome, vou até lá apanhar um figo, um fruto, e vou me alimentar. E Jesus, então, vai até lá. E aquela árvore bonita, e ele procura fruto. Então, eu penso, o que Jesus fez? Eu acho que talvez ele tenha até subido ali na árvore, procurado bem, realmente, não tem aqui no meio. Mas ele não encontrou nada, só folhas, somente folhas. Só era bonita, mas figo não havia, nada, não havia fruto nenhum. Jesus, então, fica nervoso. É, Jesus ficou nervoso com isso. E eu penso, mas Jesus nervoso? Como assim? Mas o que acontece? Ele sentia fome. Agora você, quando você está com fome, você fica calminho e bonzinho ou você fica nervoso? Ah, fica nervosa, né? Você também, você. Fica nervoso? Fica. Você? Fica. É, eu também, sou igual. A gente com fome fica nervoso. Por exemplo, se eu vou a um restaurante, por exemplo, então eu chego, já estou com fome. Chego ao restaurante, falo, por favor, você pode anotar o meu pedido? Quero feijão, arroz, alguma coisa ali, vou pedindo, batata, peço algumas coisas. E a pessoa diz, ok. Ela demora, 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 vai, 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 vai. Meia hora, já foi. E eu já começo a ficar irritado. Começo a ficar meio bufando ali de irritação, porque, puxa, me desculpe, é verdade, eu estou errado? Claro, isso é pecado, sem dúvida, mas eu estou com fome. Você é igual a mim? Você é igual? Você se parece comigo? Também, todos somos iguais. Você é igual? Somos iguais a Jesus. Jesus também, igual a gente. Jesus sentia fome, ele estava com fome, precisava se alimentar. E ele encontra aquela árvore. E nessa árvore, Jesus procura figo. E ele vai até lá e procura, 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 procura. E nada, não tem. Jesus então fica nervoso e ele fala contra aquela árvore. E fala o quê? O que, que acontece? Ele fala contra a árvore. E no dia seguinte acontece o quê? A árvore está seca. Sim, você sabia dessa história? Jesus, ele fala contra aquela árvore. E aquela árvore seca. Até a sua raiz seca. Tudo. E isso é verdade. Está lá. A Bíblia nos deixa claro que a árvore estava viçosa. Mas Jesus fala contra ela e ela seca. Suas folhas caem. Ela morre, murcha. A árvore morre. Pense que profundo isso. Mas, quando eu vejo essa história, eu fico pensando, o que isso quer dizer? Eu e você somos iguais à figueira. Você consegue me entender? Eu e você somos iguais a essa árvore. Por exemplo, vamos ver algumas curiosidades. Pode passar. Então, esse sinal, Betânia, certo? O nome é Betânia. O que essa palavra significa? Casa. Casa de Ananias. Então, significa casa. Ananias. Tá, vamos tirar essa palavra. Ananias. O que ela significa também? Casa de Lázaro. Lembra, este homem estava morto. Jesus dá uma ordem e ele ressuscita. Volta à vida.
Também esse lugar é a casa de Lázaro. Esse é o sinal dele, porque ele já havia morrido. E 4 dias após a sua morte, Jesus chega e dá-lhe uma ordem a ele. E ele volta a viver. A pedra que estava fechada ali, fechando o sepulcro de Lázaro, eles removem. E parece que aquele mau cheiro horrível que vinha, porque já há 4 dias havia morrido. Mas as pessoas corajosamente falaram. Ele falou corajosamente, Lázaro, venha. E as pessoas, como assim? Que bobagem! O homem já está morto, eu não acredito. E o que aconteceu? Lázaro veio à vida. Lázaro, que havia morrido, estava já preparado o seu corpo, como de um morto, que era o caso. E as pessoas ficaram desesperadas, amedrontadas. E eles precisaram acreditar em Jesus. Este lugar era Betânia. Essa cidade era Betânia, onde estava a família de Lázaro, amigos de Jesus. Entende? Também, Betânia significa casa de figos. Sim, porque sempre em Betânia havia figos. Havia sempre figos. Lá era um lugar cheio. Por exemplo, veja só. Por exemplo, você vai à pizzaria, certo? Você chega na pizzaria, combinou com seu amigo, lá com seu grupo, vai, chama, vamos bater papo, blá, blá, e vamos ficar lá. E todo mundo sente, bate papo e coisa e tal. Você chama a pessoa para pedir a pizza. Um homem, uma mulher, vem lá. Olá, tudo bem? Pois não, pode pedir sua pizza. E aí você, oba, adoro pizza. Eu quero uma pizza com figo. E a pessoa fala... desculpa, eu não tenho. Não tem. O quê? Não tem? Tudo bem, não tem problema. Vamos pedir outra coisa. Então, vou querer uma pizza de frango com catupiry. E a pessoa... então, não tem também pizza de frango? Ah, não tem? Bom, tá ok. Vamos pedir, então, uma pizza... de carne, pode ser? Desculpa, mas também não tenho pizza de carne. E, de repente, você pensa, puxa vida, tá, ok. Mas, então, acho que eu vou querer uma pizza de chocolate, tá? Com banana, pode ser? Me desculpa, mas eu não tenho também. O que você sente? O que você sente? Você fica meio magoado, não fica? Fica magoado, não é? É igual o que aconteceu ali em Betânia. Betânia era a casa dos figos. Mas, de repente, Jesus encontra uma figueira e nela não há fruto. Jesus fica ressentido com aquilo, chateado. Esse sinal é de Betânia, é uma cidade, é essa cidade, cidade de Betânia. Mas veja só, pode passar ali. No versículo 12 diz o quê? No dia seguinte, Jesus estava saindo, ele teve fome. Jesus teve fome. Ok, Jesus teve fome? Jesus sofreu. Neste momento, Jesus estava sofrendo. Jesus chorou. Jesus ficou nervoso. Jesus sabe o que eu passo. Sabe os meus sofrimentos. Jesus sabe as minhas aflições. Jesus sabe da minha tristeza. Sabe das minhas dificuldades, das minhas dores, da minha depressão. Jesus sabe. Porque a todo esse tempo, Jesus teve fome, chorou, sofreu.
Jesus não despreza você. Eu, pastora Adoniran, sim, sou errado, erro com você. Mas Jesus não erra. Jesus olha para você e conhece. Então, um dia, no dia que você nasceu, Jesus já estava ali cuidando de você. Já estava lá Jesus. Jesus sabe que você é surdo. Jesus ama você. Jesus está preocupado contigo. Jesus, ele quer guiá-lo, guiar a sua vida. Jesus quer abençoar você mais e mais, muito mais. Porque Jesus, ele sabe claramente a respeito da minha vida. Eu posso esconder algo dele? Não dá, é impossível. Ele conhece todas as coisas. E da mesma forma é contigo. A mente, a vida, tudo em nós, tudinho, Jesus conhece. E conhece também os nossos sofrimentos. Às vezes você se sente ressentido, magoado, angustiado, não quer falar para ninguém. Mas você pode falar isso para Jesus, entende? Você entende? Jesus não vai te desprezar, não vai te julgar. Por exemplo, às vezes você tem um pecado. Por exemplo, certo? Você tem um pecado lá, e aí você vai falar para alguém. Você pensa, não, mas se eu desabafar esse meu pecado, ele vai me julgar, vai me acusar. Mas Jesus te acusa? Não, não. Deus não vai te acusar. Jesus, ele não vai fazer isso contigo. Ele só vai te aconselhar, vai te encorajar. Jesus está preocupado, ama você. Jesus te ama, entende? Agora, então, por favor, você pode acreditar que Jesus realmente está junto contigo? Pode viver firme com ele? Porque Jesus sabe do seu sofrimento, conhece as suas angústias, sabe dos seus pecados, conhece profundamente a sua vida. Jesus sabe. Você não pode esconder nada dele. Jesus conhece tudo e você pode entregar tudo a Jesus e a sua vida se torna mais leve realmente. E você se sente muito alegre, porque a sua vida parece que fica ótima, você se sente maravilhoso, tem vontade de saltar. Por quê? Porque Jesus, ele deseja, ele conhece você. Mas aí, nesse versículo, o que que diz? Pode passar lá. Você veja que legal. No versículo 13, Jesus viu a figueira ao longe, né? Longe ele viu a figueira, porque é uma árvore grande e ela estava cheia de folha, bonita, estava linda. E Jesus, então, sentindo fome, olha de longe aquela árvore e realmente se alegra. Oba, é agora, eu vou lá. E vai Jesus correndo em direção àquela figueira. Acho que os discípulos pensam, ô louco, ficam ali olhando, vendo Jesus correr, porque Jesus estava com fome, desculpa aí, mas Jesus teve fome. E Jesus corre em direção àquela árvore. E quando ele chega lá, procura um fruto na árvore. Era uma árvore bonita, sim, uma árvore frondosa, realmente linda, uma famosa árvore, sabe? Linda, aquela árvore que atraía mesmo. Mas nela não havia frutos. Não havia fruto. Mas e qual a comparação que essa árvore, essa história me dá? Essa árvore sou eu e você. Às vezes, nós somos lindos, frondosos, charmosos, ajeitados ali. Se é uma mulher toda arrumada, maquiada, seu cabelo perfeito e aquela elegância. Não é verdade? Não é verdade? Sim? Mas dentro, no seu interior, como está? Tem louvor ao Senhor? Dentro do seu interior, há oração? No seu interior, a leitura da palavra?
em seu interior ao serviço para o Senhor, a obediência a Deus está em sua vida, ou somente a sua aparência é bonita, como aquela árvore frondosa, mas dentro é cheia de defeito, cheia de problema. Por exemplo, eu sou pastor, ok, você sabe, eu sou pastor. Eu sou certo em tudo, perfeito? Não sou. Mas, veja, quando eu chego aqui, faço sinais e preparo e tudo, e você olha, uau, que legal, Adonir, é perfeito. Não é fato, não é verdade. Tenho defeitos, pecados, mas veja só uma coisa. Essa árvore que Jesus encontra, a árvore de Jesus é perfeita, ela é cheia de fruto. Aí, essa árvore é Jesus. Você pode chegar lá e apanhar do fruto, e se saciar, e se deliciar com ela. Dá para os seus amigos compartilhar dela. Sim, essa árvore é Jesus, ela é perfeita. Essa árvore que é Jesus é maravilhosa. Essa árvore que é Jesus é muito boa. Mas nós somos árvores que, às vezes, somos frondosas, lindas, maravilhosas. Vem aqui, faz louvor e faz coisas bonitas. Viu aquele grupo? Uau, fiquei assim, boquiaberto. Que ótimo, que lindo. Mas e como está o interior? A vida de cada um. Se nós abrirmos a sua vida, o que será encontrado? Sujeira? Problemas? O quê? Nós não podemos viver de aparência. Nós precisamos que o nosso interior seja bom. Pode passar. Nós precisamos que a nossa árvore, a nossa vida, seja cheia de frutos. Sabe? É uma comparação. Mas o que é o nosso fruto? A nossa adoração a Deus. Porque, às vezes, as pessoas só pensam em Deus no sábado, aqui, quando vem no culto. Louvam, pensam. Mas e na segunda-feira, na rua? É difícil, por exemplo, um homem está ali dirigindo o seu carro, lá, bonito, dá um sinal vermelho, ele vai, para, bonitão. De repente, uma mulher muito bonita, escultural, passa e ele, uau, já se ferve. Isso acontece? É complicado, mas é verdade. Nós precisamos viver de adoração a Deus o tempo todo. Às vezes, você também, em seu trabalho, lá no seu trabalho, beleza, tem um amigo, telefone, está vendo ali uma mensagem, alguma coisa. Aí ele chega com o telefone dele e mostra para você algo. E aquilo te atrai. Você, ai, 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 não, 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 obrigada, acho que eu não vou querer, deixa quieto, eu não quero ver esse negócio aí, não. Mas você fica pensando naquilo, viajando, sonhando com aquilo. Isso é fácil? Tudo bem, não é fácil. Mas nós precisamos, em todo tempo, estar em sintonia com o Senhor para que Ele nos limpe, para que nossa mente seja renovada. Entende? Você entende isso? Também, às vezes, você tem um compromisso, certo? Vou ler a Bíblia, ok, tenho esse compromisso, vou ler a Bíblia. Mas daí você começa a ler a Bíblia, parece que começa a dar um sono. Você, não, não posso dormir, tenho que dar atenção. E lê, e de repente, ai, parece que aquele sono começa, você, ai, não, eu preciso fazer alguma coisa para manter meu olho aberto. E se concentra, mas não adianta. Lê e começa a ficar com sono. Isso já aconteceu com você? Parece que aquilo começa a tomar conta de você. Como é difícil isso? Como é difícil, não é verdade? Ou então, às vezes, por exemplo, você está em casa, lá com a família, chama, as pessoas vêm, vamos orar. Aí seu marido fala, ah, não,
Desculpa, não vou. Doutora, eu estou ocupado agora. Depois eu oro, depois eu vou. Aí você fala, ai, vem aqui, crianças, vamos orar, então, são nós mesmo. As crianças, ah, não, deixa quieto isso, e bagunça. Puxa vida, que chato, parece que vira aquela confusão. Como é difícil, não é? Não é verdade? Ou então também, às vezes, você chega aqui na igreja, tá beleza, tá bem, ufa, oh, beleza, tô na PIB, vim aqui para a igreja, vou ver a pregação da Dona Irã, do Salomão, e Libras, e vai ser legal. Aí, de repente, chega alguém e você começa a ver ali que tem gente fofocandinha, falando uma coisinha, e você... Ai, me senti tão chateado com isso, que falaram contra mim, estão falando coisa de mim, eu não vou mais. Não vou mais, vou para outra igreja, vou procurar. Não é verdade? Isso não acontece? É difícil. Mas veja só, quero explicar para você o que acontece. Nós aqui somos árvores, certo? Somos árvores, ok? Figueiras, é uma comparação. Somos nós, as figueiras. Mas se, por exemplo, o diabo começa a mandar uma mensagem, a ir contra a nossa vida, e ele começa a jogar algo contra essa figueira, pega lá como se fosse uma grande pedra e joga, ela fica machucada e ela pode ser prejudicada. Mas aí o que Jesus faz? Não, sai daqui. Ele começa a cuidar e regar, e ela floresce novamente, ela cria vida novamente. Mas o que é essa água que Jesus coloca? É a oração, é o louvor, é o servir a Deus, é o frequentar a igreja, é o batismo, é a consciência, é o pensar em Deus, é o estudar da Bíblia, aprender das coisas de Deus. Você consegue me entender? Mas eu quero te perguntar algo. Vou perguntar e partiremos para o fim. Preste atenção. Me dê atenção um pouco. Me dê atenção, por favor. Se Jesus, neste momento, viesse, pegasse a sua e a minha vida, as nossas vidas, e olhasse, ele encontraria-nos em oração? Encontraria em nós louvor? Encontraria em nós leitura da palavra, servir a ele? Encontraria em mim amor a Deus? Encontraria em mim o ir à igreja? Como seria a minha vida? Ou estaria vazia? Como? Você se lembra? A figueira era bonita. Sim, bonita, famosa, cheia de folhas, mas não havia fruto. O que Jesus fez? Falou contra ela, amaldiçoou ela, e ela secou. Se Jesus viesse procurar em minha vida, meu coração, a minha mente estaria vazia? O que será que ele faria? O que Jesus faria? Perigoso isso, hein? Bastante. Nós precisamos estar alertas e mantermos a nossa árvore, nós, perfeitas, em oração, em adoração, em serviço, em sintonia, em leitura da palavra, em estudo, em compromisso, em frequência à igreja, todas as coisas boas. E nós produzirmos frutos. Isso nos geraria frutos. Agora você está vazio? Sua árvore é vazia? Ou sua árvore é cheia de fruto? Por exemplo, você fala, não, eu leio a Bíblia. Sim, sim, sim. Parabéns, ok, tá joia. É, sim, isso gera um fruto. Você fala, não, pastor, eu oro todo dia, oro. Parabéns para você também. Isso gera fruto? Ok, parabéns.
E você diz, não, pastor, eu já louvo ao Senhor. Já, sim. E eu te digo, parabéns, muito bem. Isso gera fruto, você tem fruto. Agora, você me fala, sim, pastor, eu sempre evangelizo, sempre. Eu te digo, parabéns, isso, você tem esse fruto, ok. Você fala para mim, sim, pastor, eu sempre vou à igreja, vou, frequento a igreja, parabéns a você também. Isso gera fruto. Mas, se você nunca ora, se você nunca lê a Bíblia, se você nunca vai à igreja, se você nunca serve ao Senhor, se você nunca evangeliza, se nunca pensa em Deus, não tem nada disso? Sua árvore é vazia. É vazia. Por favor, mude, mude sua vida. Por favor, mude seus pensamentos, mude a sua vida e o seu coração. Por favor, porque Jesus vem procurar uma árvore cheia de fruto e há de encontrar uma árvore vazia. E aí já não haverá mais tempo. Já era. Eu não quero isso. Eu quero que a minha árvore seja bonita, bela, mas cheia de fruto. Sim, é isso que eu quero. Você também deseja isso? Uma árvore cheia de fruto? Sim. Eu quero orar, então, por você. Se você deseja uma árvore cheia de fruto, fique em pé. Nós vamos orar juntos, pedindo a Deus que abençoe a sua vida. Eu e você, todos nós, precisamos entender isso claramente, que a nossa árvore precisa estar cheia de fruto. Sim, e a gente pode compartilhar desse fruto com os amigos, com todas as pessoas. Jesus, ok? Amém? Vamos orar? Pai, de amor, Jesus, realmente essa comparação que fizemos, que o Senhor fez, é algo muito especial. Muitas vezes vemos árvores bonitas, árvores cheias de graça, famosas árvores, árvores que são de verdade vazias, não há fruto nelas. Nada se encontra. Como isso é sério, nós estudando esse capítulo de Marcos, podemos perceber e desejar que a nossa árvore seja cheia de frutos, que esses frutos sejam a adoração ao Senhor, que esse fruto seja o serviço a Ti, que esse fruto seja o louvor somente a Ti, que esse fruto seja o nosso frequentar a igreja, que esse fruto seja o nosso estudar da Tua palavra, que esse fruto seja o evangelizar os nossos amigos. Esse fruto mostra que a nossa árvore é bonita, é perfeita, mas também é cheia de fruto. Deus, venha com a sua bênção sobre a minha vida e a vida de cada irmão meu que está aqui. Cada um de nós precisa da sua ajuda. Nós imploramos, por favor, venha com a sua ajuda sobre as nossas vidas. Nós não queremos que o Senhor encontre em nós árvores vazias, mas sim árvores lindas, frondosas e cheias de fruto. Por favor, Pai, em nome de Jesus, nos abençoe. A cada um que está aqui, surdo, ouvinte, todos que possam sentir realmente o seu falar e que a gente
vá e produza mais e mais. Em nome de Jesus, o nosso Senhor. Amém. Amém. Amém.